O carro de boi no passado era o transporte que nós tínhamos para transportar mercadoria, milho, arroz, e material de construção, pedra, tijolo, areia, para as construções da rua aí, quase toda, tem muita construção feita com carreta e carro de boi. Então naquela época a gente usava o carro de boi para isso. Tirava madeira no mato, puxava com carretão, trazia para a serraria, da serraria pegava madeira, levava para a obra, para onde fosse preciso. O dia de hoje nós usamos o carro de boi para ir lá no desfile e para fazer algum biscate de propriedade, puxar um café e puxar um milho da propriedade. O biscate, uma areia que a gente precisa aí, né, um tijolo. Hoje a gente ainda faz porque é para a gente mesmo, é para fazer. Né? Só faz hoje quase que o de casa mesmo. Em 1992, quando Maurício era secretário da Agricultura, São José do Calçado, foi o primeiro idealizador da festa do carro de boi. Nessa época, nós estávamos com 6 carros de boi no primeiro desfile: José Benedito, Carrinho Nunes, Jerônimo, Mamed, Geraldo Laura e o Elizinho. E hoje, nós estamos com 20 carros de boi participantes em todo o município de hoje. Desfile de carro de boi começou porque estava em extinção o carro de boi. Então fizemos o desfile para ver se mostrava para quem não conhecia. A participação da minha família é muito boa. Me dão muito apoio, muita força. Usam até uniformizado. Entra dentro do carro, vai, enche meu carro, vai, até a véia está indo no carro, não queria, mas agora está indo. Mas é isso aí. A participação é muito grande. Essa parte aqui é o cabeçalho, as laterais é a cheda, aqui é a canga, os canzis, as brochas que é para prender o boi, a chaveia, o pigarro, o tamoeiro e a biqueira aqui para engatar a corrente. Agora aqui, a mesa tem lá atrás que é a cavenca, a peça de trás, as outras é as arreias. E tem aqui também umas agulhas de ferro para prender, para não deixar abrir. Embaixo é o eixo, tem o cocão, chumaço, as talas e a petadeira e o freio. A madeira usada nesse carro de boi para fazer a roda é sucupira. Para fazer a mesa, pode ser garapa, ipé, peroba,
jatobá, roxim. Porque a mesa já é diferente da roda, né? E a madeira já é outra. Esse aqui é o óculos da roda, é feito para o carro cantar. De acordo com um outro um pouco diferente, a cantiga do outro é diferente desse. Cada roda que faz, ela tem uma cantiga diferente. Um canta mais fino, outro canta mais grosso, de acordo com esse aqui. Os bois são treinados, a gente põe na canga e chama um pra lá, né? Fala, tá pulando, vem cascando. Eu, por exemplo, tenho aí a minha junta de boi de guia, que ela é um chama Moreno, o outro chama Brinquedo. Moreno tá de cá, faça Moreno, vem cá Brinquedo, Brinquedo vem. Se o Brinquedo tá de lá, faça Brinquedo, entra Moreno, ele vai. O boi é educado assim. Ela é planejada, logo que termina uma, a gente já começa a planejar outra. Mas os trabalhos mais intensos começam no mês de junho, quando a gente reinicia as visitas a todos os proprietários de carro de boi, carreiros, e ouvindo novamente suas histórias, para a gente ter mais assim argumento para justificar perante a órgãos competentes por que que Calçado continua insistindo em fazer esse desfile de carro de boi. Eu mexo com carro de boi desde... Daí de 6 anos. Meu pai tinha propriedade, nós puxava café para Bom Jesus e agora estamos participando da festa de carro de boi. Mexer com boi, mexer de idade de 7 anos. Quando meu pai tinha boi, eu levantava de madrugada para juntar para ele, né? Aí colocava no curral, pegava, ele trabalhava e ia para a escola. Fugi muito da escola também para acompanhar os boi. E desfile, quando começou o desfile em Calçado, eu participo. Fui raposa 3 anos. Nós fomos lá em São Francisco do Guruá também, ano passado. É isso. E nós fazemos porque nós gostamos disso. Tenho saudade do tempo antigo, dos meus digos companheiros, um dos tais é Benedito, esse famoso carreiro. Nós, os dois carreiros mais antigos, com muito prazer e alegria. Joaquim Xavier de Almeida e José Moreira de Faria. Eu sou de 1927. Em 1943 eu já puxava madeira. Agora veio o Ibama de baixo na carteira. Essa juventude de hoje vira para esse lado, né? Aqueles que ainda não estão participando, que venham participar, porque é muito bom, né?